Tudo bem, Roche? Não, mais ou menos. Estou com muito tosse hoje. Ai, faz parte. Não, é aquele tosse alérgico. Então, rinite alérgico. Peraí, unidade. Tenho consulta com o médico amanhã. Vamos torcer aqui. Que consegue os remédios que tem me dado até o momento não tem dado muito efeito. Melhores. Até o momento, a única coisa que tem dado mais efeito são dois antialérgicos mais antigos, que o efeito dura mais ou menos 4 horas e depois dá um rebote. E nesse rebote, a alergia fica pior. Entendeu? Então, na hora do rebote, por exemplo, eu vou ter 20 espirros em seguida, né? Demorar para. Vai dar um super coriza, né? Então, né? Não tem nada mais eficaz assim. Isso aí que não sei, porque os mais modernos pareciam que nem deram cócega. Né? Então vamos ver amanhã. Né? Então, tá bem desconfortável. Às vezes atrapalha a fala, porque a fala vira o tosse, né? Né? Tentativa de falar. Mas tá? Melhores, vou rezar para aqui. Muito obrigada, por favor, né? Estou precisando um pouco de força, sim, tá? Mas, então, já estava com 8 pessoas online, então já vamos começando, né? Obrigada, que vocês já estavam lá prontinhos. Isso me ajuda a sentir, estão gostando. Tá bom? Bom, então, vamos ver. Nós estamos continuando a leitura do nosso livro, que aparece invertido. Mas estamos no número 28. Abra o seu próprio tesouro. Daiju visitou o mestre Basso na China. Basso perguntou: O que você busca? A iluminação, respondeu Daiju. Você possui o seu próprio tesouro. Por que você o busca fora de si mesmo? Perguntou Basso. Daiju perguntou: Onde está o meu tesouro? Basso respondeu: O que você está perguntando é o seu tesouro. Daiju iluminou-se. Depois disse ele, sempre. Depois disso, ele sempre exortava seus amigos: abram o seu próprio tesouro e usem aquelas riquezas. Ok. O que entenderam aí? O que isso faz? Vocês pensaram? Como que aplica nas suas vidas? Silêncio? Nenhuma ideia? Sim, Dakan-san. Boa noite, Sensei. Boa noite a todos. É, todos nós já possuímos a essência búdica. Então, esse é o nosso tesouro. Possuirmos esta essência. Então, ele já está dentro de nós e nós o procuramos fora. Não é? Nós estamos sempre à procura de algo e não nos voltamos para dentro de nós. É muito Isto. difícil.
nos voltarmos para dentro de nós. E Isso. achamos que esse tesouro está fora, mas ele está dentro. Isso. Isso que eu depreendi. Nessa... Muito obrigada. Ok. E nesse de estar dentro, onde? Está no meu joelho? Está no meu cotovelo? Onde você? Dentro do karatê, eu tinha um professor lá em Canoas que ele sempre falava assim: o diamante está dentro de vocês, vocês. Eu só peguei essa pedra bruta e poli. Eu dei o polimento, entendeu? E às vezes eu acho que o papel de um mestre, ou de um professor, ou de uma. É tirar do aluno o que ele tem de melhor, às vezes. Porque às vezes está no próprio aluno, entendeu? Às vezes também eu fico pensando nesses gurus aí e tal. A gente se às vezes conhece assim os caras, eles falam uma coisinha assim, a gente pô, né? Se ilumina. Mas às vezes está na gente mesmo. Ele só fez de pegar e pensar aquilo ali que estava dentro da gente e puxou para fora. Às vezes eu me dou conta disso, sabe? A gente procura muito pacotinhos de felicidade. Pacotes de felicidade que a gente vai. Vamos para tal religião, vamos procurar um pacotinho de felicidade. Vamos para tal lugar, vamos procurar um pacotinho de felicidade. Quando vê, a coisa está mais próxima do que a gente imagina. Muito bem. Que mais? Que mais? Outras visões? Eu não sei, boa noite. Boa noite. Sim, Ingrid. Eu não sei se tem muita relação, quando eu estava lendo antes da gente começar, o da Ju, né? Pergunta: onde está o meu tesouro? E o Basso respondeu: o que você está perguntando é o seu tesouro, né? Eu tive um professor assim muito importante na minha vida, né? E ele disse para mim não, para os alunos todos, não só para mim, mas eu me apropriei, né? Ele dizia sempre assim, que quando o aluno está pronto para fazer a pergunta, que ele já está pronto para ter a resposta, ele já sabe a resposta, né? E eu não sei se tem muita relação, acho que foi, concordo, né, com o que todos comentaram até agora, de que a gente está sempre dependendo, sempre querendo que, de uma palanca, né? A gente quer sempre uma muleta, né? Alguém que venha tirar a dor, alguém que venha trazer alegria, alguém que dê a solução dos nossos problemas, né? E muitas vezes a gente tem preguiça até de fazer pergunta, né? Porque a gente está só esperando que alguém venha e dê, né? Quando eu falo alguém, eu falo de mim. É isso? Não, mas é isso, todos nós. Impressionante, assim, que como a gente, quando faz o exercício de se observar, começa a ver as oscilações, né? E acha assim, nossa, acho que eu sou louca mesmo, né? Ontem eu estava assim, num dia totalmente assim, parecia que as coisas estavam tudo de cabeça, né, para baixo. E aí li uma mensagem, né? Estava lendo um livro e até mandei para Roche, né? Compartilhei, porque é isso, né? Dizia isso da responsabilização, né? De que a gente está procurando que alguém diga, né? E por mais que a gente queira beber dos conhecimentos dos outros, né? A sabedoria é nossa, né? É algo que a gente desenvolve. O conhecimento a gente toma emprestado, né? Mas a Isso. sabedoria é nossa, né? Muito bem, muito bem, muito bem. Sim, Doris. A partir do que a Ingrid colocou, me fez pensar que, na verdade, quando você busca, você está esperando que o outro te diga,
tem a ver com aquilo que você não acredita que tem o tesouro. Você não acredita que tem dentro de você o tesouro, por isso você espera que o outro, que o mestre, que o amigo, que outra pessoa te diga aquilo, sim, que você tem dentro de você. Então, sim, isso tem muito a ver, acho que tem muito a ver com a gente não acreditar que realmente tem o tesouro dentro de si, né? E é isso que às vezes me impede de dar uma opinião, de, eu sempre me pergunto, será que eu não estou dando uma bola fora? Será que eu não vou falar bobagem? Isso. Então, é não acreditar no meu próprio tesouro. Uhum. Né? Não importa se o que eu disser não tem muito a ver, mas é o que eu tenho. Isso. E esse é o meu tesouro. Isto, isto. Muito, muito, muito bem. Muito bem. Tá? Porque o que interessa para nós é o fato de que, para o nosso budismo do Mahayana, tá? Então, que inclui o nosso Zen, que inclui o budismo tibetano, terra pura, né? Vários linhas, escolas. O importante é a crença na natureza Buda. Não somente que possuímos natureza Buda, mas que somos natureza Buda. Já somos uma expressão da natureza Buda. Tá? Pode estar sendo uma expressão contaminada pela ignorância, tá? Ou pode estar sendo uma manifestação com mais pureza. Tá? Mas isso é uma grande diferença em relação à cultura ocidental e à cultura, às culturas asiáticas, budistas principalmente. Né? Porque a cultura ocidental, pela tradição judaica cristã, é uma cultura muito baseada na crença de pecado original. Então, é meio que todos nós, neste visão do mundo, todos nós já nascemos com defeito. Tá? Já nascemos com defeito e passamos o resto da vida correndo atrás do prejuízo. Tá? Enquanto que, para o budismo Mahayana, nós já nascemos com natureza Buda. Se circunstâncias, até de outras vidas, ou dessa vida, acabam começando a cobrir e não permitir que essa natureza búdica realmente se manifeste com clareza, com pureza, né? A natureza Buda está lá o tempo todo. Né? Então, olha a diferença que isso faz para mim, por exemplo, conhecendo pessoas. Se eu quero olhar, se eu enxergo ali na minha frente, primeiro, se já de cara eu estou olhando, eu vejo um pecador, né? Por causa do pecado original, que tem que se redimir. Ou se eu estou vendo natureza Buda, que talvez está se manifestando bem e talvez não. Mas como isso vai afetar a minha atitude com essa pessoa? Tá? Se eu estou olhando para o pecador, a minha tendência já é ele estar apontando o dedo. Né? Já é mais de estar, ui, eu tenho que me cuidar. Né? Essa pessoa é pecador, pode ser perigoso. Então, parte de nossas desconfianças sociais podem estar também sendo influenciado por isso. Né? Por isso que está lá no subconsciente,
lá no nosso condicionamento social, tá? Porque, de certa forma, está no ar que respiramos. Então, por exemplo, nos Estados Unidos, mesmo que o sistema de... Opa, tem pessoa querendo entrar. Mesmo que o nosso sistema de justiça fale que inocente até provado culpado, né? Tem todas essas regras, toda essa postura, nem sempre na hora H é bem assim que funciona. Né? Especialmente se for de um grupo étnico que sofre preconceitos, que sofre desvantagens. Né? Então, nós temos que tomar muito cuidado com isso. Se acreditamos num sistema de natureza Buda, pelo outro lado, nós temos que ter um pouco de cuidado de... pode ser natureza Buda, né? Mas vamos ver até que ponto está se manifestando com pureza. Né? Porque mesmo o criminoso, o ladrão, tem natureza Buda. Então, por exemplo, se alguém entra aqui no Zendô, né, para praticar, eu sei que nem saiu da cadeia faz pouco tempo, porque cometeu crimes, roubou, talvez matou, né? Então, eu vou acolher, porque eu vou estar incentivando a natureza Buda. Mas também eu vou tomar cuidados. Né? Não cuidados de um jeito paranoico, né? Mas né, eu vou ficar de olho. Porque eu sei que é uma pessoa que, né? Ok, tem esse ponto fraco. É possível que caia de cavalo de novo. Eu vou estar fazendo de tudo para incentivar que não precisa cair de cavalo. Então, é aquele lado de pés no chão. Pés no chão. Tá? Mas né, nós somos natureza Buda. E, realmente, a nossa prática passa a ser justamente para perceber isto, conscientizarmos disto, tá? E realizarmos isto. Então, não é só aqui na teoria, no racional, mas também nesses outros níveis, tá? Do inconsciente e do corporal. Tá? A tradição judaico-cristã coloca toda uma questão de vergonha em relação ao corpo. Tá? Tá gordo, tá magro demais, tá feio. Né? Isso é ótimo para a indústria de cosméticos, né? Isso é ótimo para as academias. Né? Porque ficavam aí o tempo todo tentando consertar o corpo. Né? Em lugar de simplesmente apreciar e agradecer tudo que o corpo suporta por nós, né?
e nem né, de trabalhar essa integração corpo-mente. E não tratar o corpo como o corpo fosse nada mais do que um veículo que transporta a cabeça. Né? Como o corpo fosse nada mais do que um veículo, como se fosse um carrinho que carrega a minha consciência, né? Porque a gente meio que vive dentro da cabeça, porque né, aqui são os olhos, aqui são os ouvidos. Ah, então, eu tenho a impressão de que é aqui que eu faço meu contato com o mundo. E o toque, o sensorial, né, a sensação, fica, né, às vezes, muito secundário, em lugar de igual importância. Porque o corpo não é somente uma forte cabeça. Então, como que fazemos essas pazes? E treinamos de apreciar o corpo do jeito que está. Do jeito que está. E né, rejeitar a influência das revistas e de todos esses padrões, né? Porque aí se vê, tem época que o gorducho é o ideal da beleza. Depois tinha época que era o Twiggy, né? Aquela super magra. Né? O ideal da beleza. Agora está tendo movimentos mais para o corpo real. Né? Eu acho isso ótimo. Mas mais do que ficar preso em qualquer coisa de moda e de ideais de beleza, é a mesma coisa, né? Como eu falo para o paciente que é cristã, né? Se formos criados na imagem de Deus, então que maravilha, é lindo. Né? E Deus, que tem 10 mil faces, né, simbolicamente, número infinito de faces, então para nós, sim, é natureza Buda. Né? E o seu natureza Buda que está se expressando através desse corpo. Né? E que bom, está perfeito, do jeito que está. Do jeito que está. Né? E como se libertar desse condicionamento cultural, social, que vende tanta roupa, que vende tanta maquiagem, que vende tanta cirurgias, né? Cirurgias para ajustar os seios ou para dar um jeito nos olhos, né? Comentários, reflexões, vivências. Como está isso para vocês que eu estou compartilhando? Tem que ver uma outra questão também é o padrão de normalidade também, né? Ah. De felicidade, que as pessoas se impõem. Sim, sim. Né? Eu tenho que ser uma pessoa proativa, eu tenho que ser isso, eu tenho que ser aquilo, eu tenho que ser aquele outro, eu tenho que ser vitorioso, eu tenho que ser bem-sucedido, eu tenho que ser... Então, se tu não consegue alcançar esses ideais, você pega e ou vai para cachaça, ou vai para droga, ou vai para o remédio, ou vai para o antidepressivo, ou vai para o antiansiolítico e por aí vai. Sim, sim, né? Sim. Sim, sim. Não, o pior é que quando a pessoa ainda está presa nesse tipo de condicionamento, isto obriga a estar também numa certa competição, tá? E sempre se comparando com os outros, tá? E, né? E o problema de estar se comparando com os outros
é que não adianta. Sempre, em algum lugar do mundo, vai ter alguém mais inteligente, mais rico, mais bonito, mais sei lá o quê. Entendeu? E quando a pessoa está nessa mentalidade de competição e de se comparando, em lugar de simplesmente focando sua própria prática, tá? Vai obrigatoriamente atrair aquele que, né? Tá vendo? Tá vendo? Esse aqui ganha mais dinheiro. Perdeu na competição. Ou esse aqui é mais bem sucedido. Olha as notas da faculdade. Olha as promoções no trabalho. Né? Então, perdeu a competição. Tá? Então, nós temos ditados nos em que realmente, né? Então, basicamente, por exemplo, olhe para os seus próprios pés. Né? O que, que quer dizer olhe para os seus próprios pés? Não está dizendo... né? Mas de focar você mesmo, focar a sua jornada, o seu processo, né? E sem estar se preocupando com o outro, né? Comentários, reflexões. Sim, Paulo, eu vou. Oi? Sim. Eu estava pensando aqui o quanto esses padrões todos me ouvem. Tudo bem? Fala um pouquinho mais perto. Agora ouve? Ouve bem? Bom, tem que falar para eu saber se estou ouvindo bem ou não. Eu estava pensando o quanto esses padrões que são de tudo, né? De beleza, de inteligência, de felicidade, seja o que for, eles alimentam uma insatisfação. Sim. Nossa, e o quanto isso nos deixa escravo do mundo exterior, vamos dizer assim, e nos desconecta do nosso interno, né? Do nosso interior. E fiz um pouco de relação com a história de hoje. Sim. Sim, muito bem observado. Tá? Isso. Quem mais? Mais alguém? É aquilo que tu falou sobre todo mundo que ser, ter uma natureza búdica. Eu fico admirada com a tua paciência, com os comentários lá no Facebook. Não responde! Olha a tua compaixão! Mas eu fico pensando, essas pessoas, apesar de elas estarem bem equivocadas, algumas ali, né? Eu acho que todas elas estão procurando o melhor, talvez não da maneira, digamos mais, que a gente se julgue mais isso, correto. Todos estão querendo um mundo melhor, né? Apesar de estarem bem equivocados, né? Porque, olha, dá vontade de pegar e entrar e falar um por umas verdades ali, mas eu sei que não vai resolver nada. Acontece que tem um lado também que nem uma questão de paciência, né? Ele não toma pessoalmente. Tá? E cada um dá o que tem. Contribui o que tem. Então, o que para mim importa é que pelo menos alguns estão ouvindo. Entendeu? E se a pessoa está ouvindo os ensinamentos, pode ser que mais cedo, mais tarde, comece,
Entendeu? Começa a cair fichas. Faz sentido? Então, quer dizer, então, nesse sentido, eu prefiro incentivar o envolvimento, mesmo que a pessoa vai estar talvez falando besteiras, talvez vai estar até sendo meio ofensivo, né? Se ficar ofensivo demais, sim, eu posso bloquear. Mas eu acho que... Nem me lembro se eu tenho bloqueado alguém no Facebook ou não. Entendeu? Não sei, mas tem gente que é cliente tua lá. Que é cliente, tá sempre lá. Sim. Pode, né? Não concordar, mas tá sempre lá. Né? Mas eu não preciso tomar pessoalmente. Tem uma história do Buda no que a pessoa chega e, né, e vai ofendendo, falando ofensas, e, né, realmente nem, né, cuspindo na cara e sendo extremamente mal educado e tudo mais, né? E vai embora. E o Ananda fica, mas Buda, por que você não se defendeu? Por que você, né? A pessoa terminou, você simplesmente juntou as mãos, pão com pão, fez uma reverência e agradeceu. E realmente ele falou, não, a pessoa dá o que ela tem para dar. E como ele não se ofendeu, aquela raiva que dá por trás ficou com aquela pessoa. Tá entendendo? Então, ele não tomou a raiva da pessoa para ele mesmo. Tá? Ele não tomou a agressividade da pessoa para ele mesmo. Mas deixou lá. Isso é o que essa pessoa tem nesse momento e paciência, né? Uma versão dessa história diz que no dia seguinte a pessoa voltou e pediu desculpas. E que realmente o fato que o Buda não se ofendeu, chocou e fez refletir, né? Então... pois que não, né? Para mim não existe pergunta boba. Não existe pergunta idiota. Só existe pergunta. Tá? E isso é importante aqui nessas aulas. Tá com a pergunta? Então pergunte. Tá? Sensei? Sim, Flávia. Boa noite, tudo bem? Boa noite, sim. Sensei, antes vocês estavam falando ali sobre como as pessoas se cobram, né, diante dos padrões, né, que existem, estéticos, uhum, enfim, sociais, enfim. E eu fiz um link isso com os suicídios que têm acontecido aqui na nossa cidade. Nos últimos 15 dias eu fiquei muito, muito chocada, sabe, com jovens. Uma moça de 23 anos, bem empregada, bonita, com família, né, que cometeu suicídio. Agora, há 5 dias atrás também, o irmão de uma colega minha, de trabalho também, cometeu suicídio. Tinha um bom emprego, uma boa aparência, tudo isso. Sim. E aí eu começo a me perguntar, sabe, o que leva, né, as pessoas assim, a terminarem com sua vida? Será que é a cobrança excessiva, né, da sociedade? E a pessoa começa a se cobrar demais e acha que não está, né, enfim, não está atendendo a esses padrões? E daí eu ando bem reflexiva, sabe, em relação a isso. Isso. Bom... No problema de suicídio, tem um lado que cada caso é um caso, né? Então, e realmente, o suicídio é
um ato de desespero, de alguma forma ou outra. Pode ser até um ato de agressividade, de querer castigar outros. Tá? Então, mas é muito complexo para simplesmente dar um geral. Tá? Mas sim, por exemplo, no Japão, por causa da competitividade e a cobrança para o rendimento escolar e essa pressão, porque o sucesso escolar vai definir todo o futuro da criança desde o jardim de infância, né? Então, conclusão, se tem uma taxa de suicídio muito alta entre as crianças, entre os jovens, né? Então, tem pessoas que sim, crescem com um padrão de perfeição, uma autocobrança, tá? E essa culpa que é tão cultural aqui no Ocidente. E às vezes a pessoa não suporta essa pressão. Aí que é a importância, sim, você percebendo alguém do seu círculo de conhecidos que parece que se cobra demais, parece que é muito perfeccionista, coisa assim, né? É de incentivar, de ir para uma terapia e aprender auto-amor, auto-aceitação, auto-compaixão, paciência consigo mesmo. Né? É, e também saber lidar com as frustrações da vida, né? Sim. Porque a vida é cair e levantar, né? O tempo todo, né? Exatamente. Tem um ditado japonês de cair 7 vezes, levanta 8. Né? Exatamente. Então, vamos sempre cultivando e fortalecendo a nossa capacidade de levantar de novo. E levantar de novo. Tá? Ok? Bom, está terminando o nosso tempo, né? Nós temos ainda 2 minutos e meio. Eu não trouxe a versão atual que estou usando, né? Da finalização. Então, me desculpe se eu engasgar no meio. Né? Mas vamos lá. As mãos, palma com palma. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente. E nesse momento de pandemia e de crises econômicas, especialmente que essas pessoas todos recebem proteção, e que possamos todos juntos realizar o caminho de Buda. Muito obrigada por todos vocês. E cuidem-se bem. Tá? Cuidem-se bem. E obrigada. Até a próxima aula. Tá bom? Obrigada. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Obrigada, sensei. Cuide-se bem. Obrigada. Boa noite a todos. Obrigada. Obrigada. Yes. Apertando o botão vermelho. Bye, bye. Ele pergunta se eu quero mesmo.